É, o Cátia, é assim. estou tentando achar aqui no seu perfil, não, não tô achando. Você trouxe uma vez um dado de que mais de, de 90 ou 70% é, da nossa comunicação é não verbal, né? Certo. Que, que dado que é esse? Fala pra gente. Não, não acho, poxa, que tô rolando, rolando, Carol, rolando. 55% já da nossa. Já explica tudo o que é comunicação não verbal. <laughs> Isso, Isso o que é, chega primeiro a pessoa? pessoa não nem abrir a boca, é, a pessoa você, já você, chega. Uhum. O que, que inclui comunicação não verbal, né? Então, comunicação não verbal. É mais de 93% é da nossa aí. comunicação. Ou seja, é a nossa comunicação, nossa linguagem corporal e. A forma com que a gente fala. Então, a forma com que a gente fala, no sentido de intensidade, força, tonalidade vocal, tudo isso. E a linguagem corporal é a forma que a gente movimenta o nosso corpo. Então, e 7% só da nossa comunicação é o que sai da nossa boca. E muitas das vezes a gente fica igual louco aprendendo sobre o que falar com as pessoas, sendo que na realidade o que importa de fato é a comunicação não verbal. Né? Lógico, não adianta nada você ser uma pessoa super autoconfiante na sua comunicação não verbal, aí quando você abre a boca, você fala merda. Também não é pra ser assim, né? Mas Só é... problema. Eles Mas vão... vai lá, Pia. Vai lá. <laughs> Mas é entender que sim, a comunicação não verbal, ela tem, teoricamente, ela é mais importante porque o percentual dela é muito maior e carrega também uma coisa da simbologia do ser humano, né? Então, digamos assim, é, ninguém nunca precisou chegar pra galera que tá Assistindo aqui e falar assim, ah, não, porque se você ficar com o bracinho cruzado, olhando para baixo, quer dizer que é uma comunicação de uma pessoa que está insegura, uma comunicação de uma pessoa que está desconfortável. Ninguém nunca precisou chegar para essa pessoa e falar isso. porque De maneira inconsciente, ela já sabe isso. Por quê? Porque a gente entende a linguagem corporal dos outros, mesmo sem precisar estudar. E é por isso que ela é muito importante. É muito importante quando a gente toma consciência de que o nosso interno afeta diretamente a maneira como a gente se comporta, porque não só a gente consegue controlar. Os nossos movimentos para ser mais autoconfiante, porque hoje em dia já é comprovado, digamos assim, que a nossa cabeça influencia o nosso corpo da mesma forma que o nosso corpo influencia a nossa cabeça. Então, por exemplo, se eu fico o dia inteiro numa postura, que é o que mais acontece hoje em dia, mexendo no computador, curvadinho e tal, e eu levo essa postura pro meu dia a dia, automaticamente eu vou começar a me sentir mais inseguro. Por quê? Porque a postura de uma pessoa é insegura isso afeta o meu comportamento da mesma forma que eu começar a entender e começar a adotar práticas de ser uma pessoa mais autoconfiante comportamentalmente falando vai afetar a minha postura então é muito importante não só para o julgamento das pessoas porque sim as pessoas elas vão te julgar pela tua aparência elas vão te julgar pela tua postura mesmo sem querer porque não é porque a pessoa é ruim que ela vai julgar. Todo mundo julga, sendo você bom ou sendo você ruim. Perfeito. Então, ela vai te julgar, ela vai olhar para você, se você tiver com uma postura feia, ela vai achar talvez que você é mais incompetente. Se você tá dando uma palestra e você tá com uma postura feia, você tá agoniado, mexendo o tempo todo em alguma coisa, a pessoa não vai confiar no que você tá falando, porque você tá passando uma imagem de, OK, ele tá falando com propriedade daquilo, mas a linguagem corporal dele tá falando outra coisa. Então a linguagem corporal é a única linguagem que ela não mente. Então, hoje em dia, principalmente no mundo que a gente vive, as pessoas mentem o tempo inteiro. Você entra na internet, está todo mundo mentindo sobre o estilo de vida. Aí você vai encontrar a pessoa pessoalmente, fato. você olha que aquilo tudo de fato não faz sentido. Por quê? Nossa, a pessoa tava falando que era super autoconfiante na internet, que era super de alto valor, que não sei o quê. Aí você encontra a pessoa pessoalmente, a pessoa tem uma postura horrorosa, a pessoa, qualquer lugar que ela chega, ela fica no cantinho, ela não sorri para ninguém, ela não olha no olho de ninguém. Então, é importante a gente trazer esse nível de consciência para galera da linguagem não verbal, porque principalmente o Capital Erótico fala muito disso, né? É o lance de você, o que, que eu faço para me tornar atraente sem precisar falar qualquer coisa, sem precisar decorar a frase pronta que hoje em dia todo mundo ensina, né? Aldão, quer complementar alguma coisa com relação a essa parte da comunicação não verbal, cara? Que eu acho essa parte que a Kate fala do caralho, velho. Isso tem uma, uma importância muito foda. É, o... acrescentando a isso, né, da, da, da linguagem corporal, eu, acre... eu gosto de acrescentar também os sistemas representacionais que todos nós temos. Todos nós somos auditivos, visuais ou sinestésicos. Por isso que algumas pessoas gostam mais de roupas que tenham a cor, por exemplo, mais vibrante, detalhes, pulseiras, são pessoas que são mais visuais. Pessoas mais auditivas, elas têm umas roupas medianas, às vezes um pouco mais. É, mais neutras, cores neutras, e quando vão conversar com você, elas estendem mais o ouvido e tendem a ouvir mais e falar menos. São as pessoas mais auditivas. E as pessoas sinestésicas, até mesmo nas próprias palavras, elas vão falar, trazer palavras como nossa, como aqui tá aconchegante, nossa, como aqui tá fresquinho, nossa, como que tá acolhedor aqui. Cara, nunca parei para pensar nisso. É, são as pessoas sinestésicas. É olha, olha na rua. Eu mas... seria visual. Talvez. Você é visual, total. Um total eu sou o quê? Eu sou... Você é auditivo. É, eu acho que você é auditivo. Porque também. você fala pouco e automaticamente quando vai falar alguma coisa é uma coisa que você tem que prestar atenção. O auditivo é assim, ele te ouve. Agora, quando ele for falar, ele vai falar três, quatro coisas que faz total sentido. Porque Ele tá muito mais prestando atenção para lhe dar a dica dele ou a posição dele do que falando que nem um doido. Nós, os tá. três aqui, somos é. os visuais. Pode tá. ver, a gente tem muito acessório, a gente, eu tenho tatuagem, é, o blazer eu me preocupo com a aparência, cabelo, essas coisas, os visuais. O sinestésico, ele se preocupa com aconchego. o aconchego. Um sinestésico, ele entraria aqui com um moletom, um moletom e talvez até um crocs. Ah, o sinestésico querer, é o um aconchego. Calma. O sinestésico, ele entra o dentro largado. De um É, basicamente <laughs> <o> largado. <laughs> é. Né? O cinestésico. Adorei, moleque. Entra... É um croc. É bem isso, é. né? Cara? Porque é bem esse perfil. O sinestésico tá ele entra dentro nada. de um provador, ele experimenta uma calça, ele agacha, ele levanta a perna e ah, tal, pra ver se ah. tá gostoso, se ele consegue se mexer. O visual ele coloca, tá arrochada, sertanejão. Mas ele fala assim: <laughs> ficou boa. Eu vou andar meio que aqui, mas eu tô no design. Não, eu tô concordo, na concordo 100% ah. contigo, Ronaldo. Se você prestar atenção nessas três coisas, você consegue mapear qualquer ser humano. A pessoa tá conversando contigo, ela falou: "Ah, o ambiente aqui tá claro. Ah, tá claro o que você falou para mim". Ela tá usando palavras do visual. Ela gesticula muito, gesticulou muito, é visual, ela quer mostrar muita palma das mãos. Gesticula demais, fala muito rápido, fala muito, é o visual. O auditivo, você vai falar para ele e falar assim: "Ah, me fala um pouco mais sobre isso". Ele vai querer ele te vai... ouvir, tá, mas tá. o sinestésico, ele é um pouco mais difícil de prestar atendido, de você saber qual, qual ele é, mas primeiro, pela vestimenta, ele vai estar tá muito mais aconchegante, pronto, sinestésico. Agora no vocabulário, o sinestésico, ele vai te ouvir, aí as palavras que ele usa é muito assim, ah, gostei, tá... Faz sentido o que você está me falando. Está sintonizado isso aqui, sentir uma sintonia entre a gente. É o sinestésico, ele vai trazer muito mais isso. Aí você mapeia a pessoa. Se eu sei que você é visual e eu chego aqui, eu vou me comportar como um visual porque eu causo associação. Você acha que foi por acaso que eu coloquei um blazer? Não, é para a gente entrar em sintonia. Você gosta de blazer, eu coloquei um blazer, a gente entra em sintonia, o papo flui e a gente se movimenta. Então é importante as pessoas prestarem Sim. atenção nisso, que ajuda muito a criar conexões, na verdade. Sim, total. total. Puta, que foda, total. velho. Da hora. Total. Foi bom você ter falado nisso hoje. Porque eu não tinha nem consciência, eu acho, cara. Bem por cima, eu acho. Ah, tem muita coisa é. quando ela fala de linguagem corporal. Por exemplo, você está numa reunião de network. Se você olhar a posição dos pés das pessoas, demonstram para onde elas querem ir. Se eu estou com você aqui e os meus dois pés estão mirados para você, eu estou 100% sintonizado em você. Se eu estou com você aqui, você está me falando alguma coisa, e esse meu pé está para cá, quer dizer que eu estou prestando atenção em você, mas eu quero uma fuga. Uma saída pra cá. Tá. Você tá prestando S... atenção, mas primeiro eu Mas eu tá. quero uma fuga. Eu quero uma fuga. E outra coisa que pode acontecer, se de repente eu tô conversando com você. Só que o João sabe que a nossa conexão é importante. E meu pé tá pra cá, o que, que o João faz? Ele para aqui. Na minha fuga. E aí a gente continua na mesma conversa, porque eu vou prestar atenção nos dois, eu não tenho fuga. Tá. Por exemplo, tá. a pessoa, quando ela tá numa posição de network, ela olha a posição dos pés das pessoas, mira quem são as conexões que ela quer entrar e ela vai se encaixando nos lugares onde estão mais abertas as conversas para poder gerar conexão, network. Isso é linguagem corporal, né? Puta perfeito. É muito bom de você inter... não só de você ter consciência da sua, mas ter consciência das pessoas. Pra saber se tem alguma coisa que você pode fazer pra melhorar naquela conversa, entendeu? Às vezes você tá conversando com uma pessoa, a pessoa tá falando que aquilo tá super massa, mas a linguagem corporal dela tá tipo, pelo amor de Deus, me tira daqui, tá sabe? Tá denunciando que. Exatamente. E aí você tem que ter consciência, pô, no encontro, várias vezes a mulher vira pra você e fala, nossa, tá ótimo te conhecer, que legal. Aí ela tá, meu Deus do céu, eu tô olhando pra tudo menos pra você. Sabe? Mais ou menos assim, né? Nossa, tá mó legal te conhecer, tá mó legal é, o tá olhando pro relógio aqui. Aqui. o tempo inteiro.